já precisamos. Foi como eu disse uma vez aos miúdos na minha catequese, as pessoas têm que aprender a partilhar, porque eu já vivi por isso, porque eu por acaso vim de Angola, a gente fugiu de lá de uma guerra, vim de lá com 6 anos, e eu lembro-me muito bem, apesar de ter 6 anos, quando a gente chegou cá, eles chamavam a gente os retornados. Uhum. E eu lembro-me de ir lá à minha freguesia, que hoje é a casa, é o Império, e aquilo estava cheio de cobertores e de roupa, e a gente foi lá buscar, porque é assim, a gente só trazia praticamente a roupa que tinha no corpo. Meus pais só tiveram direito, tinham 3 filhos, mas só tinham direito a 10 quilos de roupa, era o que a gente trazia. Portanto, eles chegaram aqui e tiveram que começar de nada, e com uhum. filhos. E isso para mim marcou-me, como também marcou o terremoto, que foi uma coisa que eu também falei aos miúdos da catequese, a gente também, aqui o topo foi uma das zonas muito atingidas, quer dizer, também foi coisas que vieram de fora, a gente tem que se lembrar dessas coisas para partilhar, porque a gente também não sabe, um dia também podemos precisar outra vez. Certo. Portanto, estas duas situações eu para mim já as vivi, porque precisei delas, e por isso a gente tem que pensar nisso. Rádio Ilhéu. 13 de Fevereiro, Dia Mundial da Rádio, foi também o dia de aniversário da Rádio Ilhéu. Está agora a ouvir a nova programação da sua rádio. Rádio Ilhéu, 24 horas na internet. Para viva, hoje temos aqui connosco a senhora Fátima Homem e a senhora Elisete Silveira. Sejam bem-vindas aqui ao estúdio da Rádio Ilhéu. Vamos falar hoje sobre este projeto da Missão Solidária que foi organizado aqui na Ilha de São Jorge para estas duas senhoras. A primeira pergunta que tenho aqui para a senhora Fátima, por exemplo, é quando e como surgiu esta ideia desta Missão Solidária? Boa tarde, antes de mais, esta Missão Solidária, portanto, a ideia partiu mais ou menos a 8 de Fevereiro, mais coisa menos coisa que a gente começamos portanto, a falar nisto, tivemos a ideia, a minha prima falou-me nesta ideia e eu também já tinha visto várias notícias na televisão que havia muitas necessidades, especialmente no continente, porque aqui ainda estamos numa ilha em que todos se ajudam uns aos outros e na altura, quando começámos a pensar nisto, vimos que se fosse para mandar para o continente não era fácil, só nós as duas e na Ribeira Seca, portanto era muito pouco para a gente começar a juntar coisas, especialmente se fosse para um contentor. Resolvemos contatar os parques das outras freguesias todas de São Jorge e pedir para ser uma intervenção da catequese, ou seja, um projeto a nível ilha e da catequese de São Jorge. Foi assim que começámos. Sra. Elisete, o porquê de enviar isto para o continente? Para além das necessidades que as pessoas estão lá a passar, acho importante São Jorge estar presente a ajudar com companhos as pessoas do continente mais necessitadas? Sim, antes de mais, boa tarde, obrigado pelo convite. Sim, realmente achamos que foi um projeto muito giro, que envolveu muita gente e que, claro que no continente há muita gente a passar necessidade e nós resolvemos então avançar com o projeto para ajudar uma grande parte das pessoas, pelo menos no concelho de Famalicão. Certo. O projeto estende-se para as catequeses de todas da ilha. Como é que começaram a contratar primeiro essas pessoas e qual foi a adesão das pessoas? Foi a iniciativa logo acolhida bem? Foi muito bem acolhida. Nós começamos por, primeiro contratamos todos os parques das freguesias, como eu referi, e eles depois acharam a ideia muito engraçada e responsabilizaram-se para, juntamente com as catequistas, avançar com o projeto, fazer o peditório, preparar os caixotes e as coisas que iam ir para os comércios e para a igreja e assim. A seguir fomos contratar o transitário para saber como é que íamos mandar e quanto é que nos ia custar. Aí ficámos um bocadinho desapontadas no princípio, porque quando fomos falar com a Domingos de Oliveira, a senhora Fátima disse-nos que aquilo que devia ser entre 1.200 a 1.500 euros. E a gente achou que ia ser difícil, não era impossível, porque a gente depois fez atividades que seria que facilmente conseguiríamos angariar esse dinheiro. Mas ela sugeriu-nos que nós mandássemos um ofício a pedir à Transinsular se eles nos davam alguma ajuda. E ela logo disse, olha, eu duvido que eles deem tudo, mas vocês experimentem. Olha, a gente mandou
E um dia estava eu em casa e vi que ela já me tinha chamado 3 vezes, estou ali à noitinha. E eu disse, mas se calhar alguma coisa que está a faltar, porque a gente, independentemente deles ajudarem ou não, a gente ia para a frente com a ideia. E ela telefona e diz-me assim, olha, era para te dar uma notícia muito boa. Era para dizer que vocês tiveram ajuda a 100% da Transinsular. Eles comprometem-se a levar o contentor de graça. Claro. Foi uma alegria para a gente, porque a gente aí já não tinha que pagar o transporte. E foi assim, os padres também colaboraram, como eu disse. Começou logo por aí, começámos, eu mais a minha prima, e mesmo nas nossas catequeses, como aqui também no topo, sei que eles fizeram isso, as crianças começaram também a preparar os caixotes, a preparar aqueles garrafões de água para a gente meter nos cafés e noutros sítios de comércio para poder as pessoas lá meterem uma moedinha quando fossem espaço que não tivesse bens alimentares para poderem comprar e pôr ali. E pronto, e foi surgindo assim, cada um fez à sua maneira. Nós fizemos várias iniciativas, tivemos várias iniciativas que depois não sei se quer que... A gente pode falar nisso. Podemos falar também aqui das iniciativas que tiveram, tais como... fizeram aqui sopas, não foi? Jantares? Foi. Fizemos outras iniciativas que fizeram. A gente começámos primeiro por fazer o mercado de sabores que é feito na Galheta. Através da Câmara Municipal. Fizemos nós com todos os produtos que os pais das nossas crianças da catequese nos deram. E algumas pessoas quiseram também oferecer, que foi assim mesmo. E nós também oferecemos e fizemos coisas em casa, aquilo que pudemos. E foi a primeira iniciativa, que correu lindamente bem. Depois a seguir fizemos sopas de Espírito Santo, também não podíamos esperar melhor. Aí tivemos praticamente tudo oferecido. Houve quem nos deu a vaca, houve quem nos deu leite, houve quem nos deu arroz, houve quem nos deu açúcar, houve quem nos deu tudo aquilo que a gente precisou. Tudo um pouco, vinho, tudo. A gente praticamente teve tudo oferecido. E só aí a gente já fez um bocado de dinheiro, depois mais tarde servi para outras coisas. Certo. Porquê de mandar géneros e não mandarem dinheiro para lá, senhora Elisete? Por acaso falei com o seu padre Vítor Pinheiro, lá de Famalicão, e ele disse que realmente preferia ser os bens alimentares e não o dinheiro. Para já também a gente quando vemos esta ideia, pensamos desde logo que gostávamos que tivesse princípio, meio e fim. Portanto, como era as crianças da catequese também iriam participar, para elas verem o fim, portanto, verem o contentor, ajudarem a carregar o contentor, verem o contentor caminhar, portanto, que foi esse o nosso objetivo, para eles também verem que a sua partilha, que também que teve fruto. Portanto, o dinheiro já era uma coisa que eles iam-se trabalhar em conjunto, tudo bem, mas depois fazia-se uma transferência e eles não viam mais nada. E essa era a mesma ideia deles verem o contentor, e até acabou por ser muito giro, que eu, por acaso, naqueles dias em que andava a dizer a nossa ideia aos pais, teve um pai de uma criança que estava na minha catequese, uma menina que a mãe disse assim, mas era mais fácil para vocês mandarem o dinheiro, que estarem com esse trabalho todo, e a criança disse, mãe, isso assim não tinha piada, tem piada e a gente encher o contentor. E realmente foi mesmo isso, as crianças estavam muito contentes por essa iniciativa, e que estavam a trabalhar e que estavam a ver o contentor, e isso foi muito engraçado. É importante ensinar as crianças desde pequeninos com estes momentos de partilha e de... Eu acho que isto hoje em dia... acho que é uma coisa muito importante que a gente devíamos transmitir a eles, porque as pessoas hoje em dia estão muito metidas nas suas casas, ou que ele e elas não ligam muito o que se passa em casa de cada um, portanto as pessoas estão mais recolhidas na sua vida, e acho que não deve ser assim. A gente tem que olhar por quem está ao nosso lado, que às vezes há pessoas que precisam, que estão pertinho, e é um exemplo de vida, e é muito giro ajudar os outros. É um incentivo também. Sim, para, também para é um eles. Incentivo, sim. E que foi muito bem acolhido por eles. Podemos falar aqui das entidades que ajudaram, já referenciaram aqui algumas, como foi a Sra. Fátima do Domingos Oliveira, não foi? Que outras entidades públicas e privadas apoiaram este projeto? Isto é assim, a gente começou, como disse, para a Sra. Fátima, depois foi a Transinsular, lá embaixo, depois a carregar o contentor e vou ir assim. Partes, a ajudar o contentor, começámos por pedir ajuda ao Sr. António Fernando da Bomba. Ele disse-nos que sim, mas só o problema é que não tinha empilhador para carregar o contentor, mas que se resolvia. Entretanto, o Dani dos Biscoitos ofereceu-se para vir carregar
vir colocá-lo no sítio onde a gente quisesse carregar e depois vir fechá-lo e transportá-lo para as velas. E foi ele que assim o fez. Entretanto, todos os comércios também aderiram. A Santa Catarina ofereceu-nos uma palete de atum e depois nós fizemos sempre questão de, nos lugares onde nos tinham ajudado, a gente gastar algum do dinheiro que tínhamos feito. Uhum. Para também não se... Quer dizer, para aquele também dinheiro aquele... também apoiar e ficar na nossa ilha. E também depois compramos mais meia paleta de queijo, meia paleta de atum. Uhum. Depois, através da União das Cooperativas, tivemos a oferta de uma paleta de queijo ralado. A seguir fomos à dos Lourais. Os pastores ainda nos deram 12 queijos e nós comprámos mais 18 e mandámos depois uma paleta com 18, com 30, com 30 queijos que a União depois fatiou e mandou no seu contentor de frio lá para fora. Portanto, este queijo não foi juntamente com os outros bens. No outro contentor. Sim, no outro contentor, porque tinha que ir num lugar mais, mais fresco. Para além disso, deixa-me pensar quem é mais que nos apoiou. Vou ter que recorrer à cábula para ver o que é que tem aqui mais. A ajuda das câmaras municipais foi logo desde o início. Nós tanto fomos, de velas como calheta. Tanto de velas como calheta. A nossa câmara aderiu muito bem, como sempre, que as instituições são impecáveis para ajudar sempre que a gente pede alguma coisa. Depois fomos às velas, também fomos muito bem recebidos e também fomos, para além do subsídio que nos deu o Presidente, ainda tivemos a certeza que os carros da Câmara Municipal é que iriam pelas freguesias do Conselho de Velas recolher os bens e vir-nos cá trazer. Também foi muito bom, porque se fosse para depois cada um vir trazer, vinha um agora, vinha outro logo e podia dificultar mais as coisas. E eles é que vieram também cá trazer. Santa Catarina também já disse, União das Cooperativas também já falei. Entretanto, portanto, teve os escuteiros de Rosais, que também nos ajudaram, porque foram não só, fizeram a recolha não só dentro da sua freguesia, como foram para a porta do mercado das velas também recolher bens, que isso também é uma grande ajuda. Tivemos o Sr. Fernando Silva, que é que nos ajudou também nas sopas. Tivemos o Carlos, que trabalha para Domingos de Oliveira, e que é que nos foi carregar o contentor, porque está muito habituado a fazer aquilo, pois pôr aqui de certinho, e acho que está mais ou menos todos os que, e para além de pais e todas as pessoas que, eu acho que, não sei, mas a gente falava com uma pessoa e ela dizia, ah, já vi aqui, já vi ali, apesar de ser de outro lugar ou de não ser uma pessoa que a gente estava normalmente habituada a falar e a ver, a pessoa já estava já dentro do assunto, porque a gente espalhou cartazes por todo o lado, toda a ilha ficou a saber. Não, acho que melhor a gente não podia ter feito nesse aspecto. Fizemos o que podíamos e estava na nossa consciência, mas acho que melhor não podíamos ter feito. Sra. Lisete, que tipo de bens é que foram enviados? Foram enviados bens alimentares e bens de higiene pessoal, como também enviamos fraldas, enviamos desodorizantes, sabões para máquinas, lavar louça, lavar roupa, enfim, foi um pouco de tudo, variedade por acaso de muita coisa. Porquê de Famalicão ter sido a zona escolhida para enviar o contentor? Porque assim, nós quando tivemos a ideia, claro que a gente, já como referia a Fátima, a gente vive aqui em ilhas que normalmente posso dizer que vivemos bem, se tivermos saúde, para o nosso vizinho ou qualquer pessoa do lado, se a gente precisa de qualquer coisa, ou tem no quintal ou assim, temos uma vida um pouco mais desafogada que no continente. Eu por acaso conheci um casal que vem todos os anos passar férias, por acaso são meus vizinhos. Ele é chefe de escoteiros, uma pessoa também muito dinâmica lá fora, e falei com eles. E ele disse, ok, passou-me a palavra ao seu padre, deu-me o contacto dele e isso, e eu falei com o seu padre, ele ficou muito sensibilizado com isso, e disse que sim, que era uma ideia muito bem-vinda e que realmente estava a necessitar muito. Portanto, este senhor padre está à frente de 3 paróquias lá em Famalicão, cada uma delas tem mais população do que a Ilha São Jorge, para ver que realmente tem muita gente, e tem a ser cargo, portanto, isto vai ser distribuído por 4 entidades, serão 3 bancos alimentares e
e para um centro de, em que funciona o centro de dia, lar de terceira idade e um jardim de infância em que eles também servem almoços às crianças. Portanto, isto será muito bem dividido para estas quatro entidades e que o Sabra será muito bem acolhido, não? Estão a precisar. Sra. Fátima, foi conseguido o objetivo de encher o contentor? Foi. Foi, chegámos ao sábado, a gente estava a pensar em fechar o contentor no sábado. Tínhamos dado como prazo. Só que, parecendo que não, a gente vai metendo coisas lá para dentro e metendo coisas, e ele estava um bocadinho, não estava vazio, mas à porta cabia ainda um bocadinho mais de coisas. E a gente telefonou para o Luís, o gerente do Compre Banho, e dissemos, olha, com milheiros, queremos comprar milheiros de coisas, e agora vai-me dizer o que é melhor, se é, por exemplo, se é papel higiênico, se é isto, se é aquilo. E ele disse, a gente pensou em papel higiênico e guardanapos. E ele disse, está muito bem, está, tanto uma coisa como outra está em promoção. É uma coisa que ocupa muito espaço, vocês têm sempre facilidade. E foi o que a gente fez, acabámos por comprar e o contentor foi cheio. Certo. Foi cheio. Até acho que quando eles abrirem vão ter uma grande surpresa, porque será preciso uma grande garagem ou um espaço muito grande para conseguir meter tudo o que está ali dentro, porque a gente pensa que não, mas um caixote de massa, um caixote de, porque não são caixotes muito pequenos que a gente mandou, tem muita coisa lá dentro. Certo. Que dia o contentor já foi? Já foi. E que dia que chega? Ele foi sábado, estava a falar sábado, que é sábado passado? Sábado. Foi ontem ou antes de ontem? É. Ontem, este sim. Sábado ontem, de ontem, 27 de março. Sim. E que dia que chega lá, sabem? É uma semana, mais ou menos, não é? É. Sim. É uma semana? Mais ou menos uma semana. Ok. E que balanço fazem desta iniciativa? Bem, o balanço foi muito bom. Como disse a Fátima, além de todos os bens que as pessoas deram, compraram nas lojas, nos mercados e deixaram dentro dos caixotes, a gente também, como ela referiu, fizemos o possível, principalmente no Conselho da Calheta, de lá daquela zona da Ribeira Seca, Calheta, de fomos para as lojas todas e compramos bens materiais nelas todas. Portanto, tentamos dividir o bem para as aldeias, como se costuma dizer, como eles também tinham colaborado com a gente, também essa era a nossa finalidade. Portanto, movimentar o comércio, a gente conseguiu movimentá-lo de várias maneiras. Foram as pessoas que foram comprar as coisas que queriam dar e fomos nós que depois fomos também comprar. Porque, claro, também precisávamos mesmo comprar para acabar de encher o contentor e fizemos isso. E acho que foi uma dinâmica muito boa. Portanto, eles também, pronto, ficaram sempre também muito contentes e depois no fim queriam fazer sempre desconto ou dar mais qualquer coisa. Por acaso, foi bom. Houve um envolvimento do comércio e da população sim, em geral. Teve impacto aqui na ilha? Sim, mais do que a gente estava à espera, para ser sincera, porque a gente quando começou com isto não pensava que isto ia ter o seu impacto que teve. Realmente é uma coisa que tem sido excepcional, as pessoas todas, foi uma ideia muito gira, e gostavam, todos queriam dar mais uma coisa, e depois a gente se pedia, ou se, por exemplo, eu fui um dia com os meus miúdos da catequese para a porta de compra bem pedir, eu já dei, mas vou trazer mais qualquer coisa, e entravam, faziam as suas compras, traziam mais qualquer coisa, quer dizer, as pessoas foram excepcionais. Isto é uma coisa que acho que me dá alegria a todos, porque a gente realmente vê que se a gente puxar para as pessoas, que as pessoas aderem bem e que gostam de dar, estão mais fechadas nas suas casas, mas têm de ser puxadinhas assim com certas ideias para as pessoas poderem colaborar, porque realmente há pessoas muito boas. Não sei se querem deixar aqui algum agradecimento a alguém ou a alguma pessoa ou a alguma entidade. Eu, ou uma mensagem final que queiram deixar? Para a minha parte, eu só gostava de referir aqui uma coisa que nós esquecemos, que foi, nós fizemos também, ainda além disto, fizemos uma rifa. E tivemos 4 prémios oferecidos por pessoas de comércio e não só, que nos ofereceram os prémios para a rifa, também correu muito bem, os miúdos é que venderam os bilhetes e fizemos algum dinheiro também, e portanto foi muito importante. Os agradecimentos, eu acho que os agradecimentos são para todos aqueles que eu referi, já aqui, os que nos ajudaram, é para eles todos, para os pais, para as crianças, para toda a gente, quer dizer, eu acho que a gente não pode deixar ninguém de fora disto, porque eu tenho a impressão que em todas as freguesias as pessoas fizeram o máximo que podiam e deram muito. Até há uma senhora do topo aqui que me disse outro dia
que isto que era muito bom deve ser feito uma vez por ano. E eu disse, não, eu acho que uma vez por ano, também se for assim nesta dimensão, as pessoas iam se chatear de dar tanta coisa e assim, mas que realmente as pessoas interessaram-se em dar e em participar e em pensar nos outros, talvez devido à situação que a gente temos agora, não sei. As pessoas tinham mesmo vontade de dar. E envolveram-se. Está previsto mais alguma missão solidária a curto prazo ou a longo prazo? Não, eu vou agora referir o que disse aqui o vosso padre, o padre Diniz. Ele disse, a gente agora tem que descansar um bocadinho para depois começar a pedir outra vez. E também digo a mesma coisa. Eu acho que não está fora de questão da gente tornar a pensar em alguma coisa, mas se calhar noutro aspecto e envolvendo se calhar mais a nossa ilha do que propriamente já para fora e assim. Há uma coisa que não sei se a Lisete quer falar, que é a razão de nós não termos dado ou ter feito este contentor aqui para distribuir nos Açores, porque várias pessoas perguntaram, ah, mas vocês porquê que não mandaram para São Miguel ou para aqui? A gente primeiro contatou, não foi assim à toa. A gente primeiro contatámos um parco em São Miguel, que eu conhecia um padre, e telefonei-lhe e disse ao seu padre, eu gostava de saber se a gente pensou isto assim e assim, o senhor acha que devíamos primeiro começar para as nossas ilhas ou acha bem a gente irmos assim e assim? E ele disse, olha, isto é assim, vocês podiam começar por São Miguel ou por qualquer outra ilha, mas nós aqui temos talvez alguém que tenha necessidade, mas também temos muitas entidades a tomar conta disso. Temos Vicentinos, temos Mensagem de Fátima, temos Cáritas, temos Cruz Vermelha, temos sei lá, ele enumerou por ali e disse, é porque aqui a gente, eu sou sincera, eu até se calhar a gente tem pessoas que a gente não conhece e que estão a precisar mais do que outros que a gente acha que precisam, mas que a gente saiba, a gente chega só ao Natal e a gente às vezes, a Elisete sabe que é verdade, a gente às vezes tem dificuldade em saber bem a quem é que vamos destinar aqueles cabazes de Natal. Porque já outras pessoas dão, a polícia dá, os bombeiros dá, várias entidades dão. E depois a gente fica assim, bem, vamos dar aos mesmos, mas a gente também não sabe quem é que há de dar. Ficamos assim um bocadinho. Mas eu acho que pronto. Correu bem, não foi? Acho que correu muito bem. Sim, e ela, como estava a referir as pessoas pronto, que estão um pouco melhor do que no continente, refiro mais, mesmo às pessoas da terceira idade. Portanto, é claro que a gente sabe que há sempre aquela miséria escondida, como costuma dizer, mas no continente são mais favorecidos que aqui, porque é assim, eles aqui recebem a sua pensãozinha, embora não seja muito grande, mas recebem. Depois recebem o cheque pequeno, como eles dizem, que é aquele, o complemento que também o Governo Regional dá. E além disso, ainda recebem também por ano 420 euros à volta disso, que é para os medicamentos, que chamam o Compamid. Portanto, lá fora no continente eles não têm isso, eles têm simplesmente a sua pensão e aquilo tem que dar para tudo. Aqui, acho que, apesar de tudo, e como eu estou a dizer, pode haver também alguma miséria escondida, que há de certeza, mas ao mesmo tempo, a gente se for a comparar, a mesma terceira idade aqui está muito mais beneficiada que no continente. Portanto, e foi um conjunto de coisas que a gente levou sempre a pensar que seria lá. E como ele disse que conhecia aquele casal e que estavam também dentro das coisas e que seriam, iam arranjar maneira de ser muito bem entregue, portanto nós confiámos e foi isso que seguiu. Então, parabéns. Tínhamos também que confiar. Está de parabéns as pessoas todas, não é só a gente? Sim, toda e as outras catequistas, porque nós estivemos mais à frente, porque de certo modo temos mais disponibilidade em certos aspectos. Mas todas as catequistas colaboraram e trabalharam connosco. Sim, todos os e os nosso grupo também, mesmo aqui do topo e enfim, toda a gente aderiu muito bem à iniciativa e tanto é que deu frutos e conseguimos. A gente nunca sabe se é que vai precisar algum dia. Já precisámos, foi como eu disse uma vez aos miúdos da minha catequese, se vocês têm que aprender a partilhar, porque eu já vivi por isso, porque eu por acaso vim de Angola. A gente foi de lá de uma guerra, vindo lá com 6 anos, e ele lembra muito bem, apesar de ter 6 anos, quando a gente chegou cá, eles chamavam a gente os retornados. E eu lembro-me de ir lá à minha freguesia, que hoje é a casa, é o Império, e aquilo estava cheio de cobertores e de roupa, e a gente foi lá buscar, porque é assim, a gente só trazia praticamente a roupa que tinha no corpo.
Mas pais só tinham, só tiveram direito, tinham 3 filhos, mas só tinham direito a 10 quilos de roupa. Era o que a gente trazia. Portanto, eles chegaram aqui e tiveram que começar de nada, e com filhos. E isso para mim marcou-me, como também marcou o terremoto, que foi uma coisa que também falei aos miúdos da catequese, a gente também, aqui o topo foi uma das zonas muito atingidas. Quer dizer, também foi coisas que vieram de fora. A gente tem que se lembrar dessas coisas para partilhar, porque a gente também não sabe. Um dia também podemos precisar outra vez. Certo. Portanto, estas duas situações eu por mim já as vivi, porque precisei delas, e por isso a gente tem que pensar nisso. Foi uma excelente iniciativa. Agradeço às duas, à Sociedade Fátima. Nós agradecemos, muito obrigada. E pronto, e que haja mais iniciativas destas, ora seja para cá, ora seja para outras ilhas, ou para o continente, seja para onde for. Estas iniciativas são sempre louváveis e sempre de valor aqui na nossa ilha. Um bem já às senhoras. Muito e a obrigada, todos os envolvidos. Também, muito obrigada. Obrigada. Rádio Ilhéu. 13 de Fevereiro, Dia Mundial da Rádio, foi também o dia de aniversário da Rádio Ilhéu. Está agora a ouvir a nova programação da sua rádio. Rádio Ilhéu, 24 horas na internet.